Hoje nós vamos estar mostrando aí para vocês como ligar um fluxostato para esse fluxostato estar acionando a nossa bomba em automático aí. Então, com essa ligação que a gente vai estar mostrando aí para vocês, toda vez que um ponto de água for aberto, nós vamos ter um fluxo de água passando aqui pelo nosso fluxostato. Então, passando esse fluxo de água pelo corpo aqui do nosso fluxostato, ele vai estar fechando esses dois contatos aqui, ó, na parte interna dele. Fechando esses dois contatos, vai estar acionando a nossa bomba aí em automático. Então, nós vamos estar mostrando isso aí para vocês na prática. Aqui nós temos nosso fluxostato, já está ligado aqui a nossa bomba, através dessa tubulação hidráulica aqui, como vocês podem ver. Temos aqui o esquema de ligação. Nós temos aí um vídeo no canal também, onde nós mostramos na prática, onde nós falamos um pouco mais sobre esse fluxostato, e hoje nós vamos estar fazendo a ligação dele na prática aí para vocês verem. Então, temos aqui a nossa bomba sendo alimentada aí na tensão de 220 volts. Aqui nós temos um disjuntor bifásico, percebe que nós temos fase e fase entrando na tensão de 220 volts também. Então, nós vamos estar fazendo essa ligação na prática e mostrando para vocês. Vamos estar pegando aqui uma das fases do nosso disjuntor, vamos estar ligando direto aqui na nossa bomba d'água. Então, nós vamos estar ligando aqui, ó, esse fio. Percebe que nós temos dois fios. Então, um dos fios nós vamos estar ligando em uma das fases aqui do nosso disjuntor. O outro fio nós vamos estar saindo com a outra fase do nosso disjuntor. Vamos estar entrando no nosso borne aqui, ó, do nosso fluxostato, em um desses bornes. Saindo com outro fio do outro borne do nosso fluxostato, nós vamos estar alimentando a nossa bomba d'água aí. Então, vamos estar fazendo essa ligação aqui primeiro, ligando uma das fases direto à nossa bomba e mostrando isso aí para vocês na prática. Então, a gente já fez essa ligação, percebe que uma das fases do nosso disjuntor nós ligamos direto à nossa bomba. A outra fase do nosso disjuntor, nós vamos pegar esta fase, como eu disse para vocês, vamos estar entrando aqui, ó, ligando nesse primeiro borne, nesse borne aqui do nosso fluxostato. E saindo com esse retorno do nosso fluxostato, nós vamos estar ligando direto a nossa bomba. Vamos estar fazendo essa ligação e mostrando isso aí para vocês na prática. Então, nós já fizemos essa ligação também. Percebe que essa outra fase, nós entramos aqui, ó, nesse borne do nosso fluxostato. Agora, nós vamos estar saindo nesse outro borne do nosso fluxostato, com esse retorno de fase. Vamos estar ligando aqui, ó, no outro fio da nossa bomba, concluindo aí essa ligação. Vamos estar fazendo essa ligação, mostrando isso aí para vocês também. Então, aqui a gente já concluiu a ligação, como vocês podem ver. Pegamos desse outro borne do nosso fluxostato e ligamos direto a nossa bomba aí, concluindo essa ligação. Então, como eu disse para vocês, quando a gente abre um ponto de água aqui, quando a gente tem um fluxo de água passando pelo corpo aqui do nosso fluxostato, esse contato ele vai estar fechando automaticamente e ligando a nossa bomba d'água aí. Vamos estar simulando aqui, ó, passagem de água pelo corpo do nosso fluxostato, para vocês verem que vai estar acionando nossa bomba d'água em automático aí. Vamos estar ligando o nosso disjuntor. Percebe que a nossa bomba não funciona. Agora, nós vamos estar simulando aqui a passagem de água pelo corpo do nosso fluxostato. Então, percebe que quando nós simulamos aqui, a nossa bomba funcionou em automático e agora desligou. Então, é mais um vídeo rápido, mais um vídeo simples que a gente está compartilhando com vocês sobre ligação de fluxostato. Então, curta, compartilhe, deixe seu like, se inscreva também no canal para você que ainda não é inscrito.